E aí meus queridos, aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Pokémon Champions 2. E hoje eu tô aqui começando a pegar madeira, porque, velho. Tá acontecendo umas coisas aqui eu não tô gostando. Eu, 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 não, eu vou ser bem sério, não tô gostando de jeito nenhum. N, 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 não gostei, não gostei, não gostei, não gostei. Tá, é o seguinte: eu vou fazer uns carvões aqui porque tá tenso, mano. E com madeira bruta você consegue fazer carvão. Se você não sabe colocando na fornalha, assim, não faz carvão. Porque é assim que faz carvão de verdade na vida real. Por incrível que pareça. Mas enfim, o que que acontece? É o seguinte. É, eu já coloquei uma plantação de apricórnio aqui fora e quebraram. Eu coloquei de novo e quebraram. Então eu desisti dessa ideia de ter uma plantação de apricórnio aqui fora. Porque eu achei que o pessoal ia ter a consciência de ver a plantação ali e falar assim: Nossa, que legal! Tem uma plantação ali. Eu vou só pegar as apricórnias e vou deixar pro cara. Mas não, tipo, rouba as apricornes. E quebra também. É tipo assim, é, os caras tem um coração um baita de um coração peludo aqui, mano. Mas não tem problema. Ai, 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 eu tive uma ideia, eu tive uma ideia que vai ser muito boa. O que que acontece? Pra quem ainda não entendeu, eu tenho, tipo, o meu abrigo aqui, eu não vou chamar. É, é minha casa, vai, é minha casa. Eu vou falar que é minha casa porque é o seguinte. Aqui tá todas as minhas coisas. Eu só não posso. É, entendeu? Então, tipo... O que acontece? Aqui tem um carvão. Já vou colocar esse carvão pra ir assando aqui, fazendo tudo break night, tudo rolê. E basicamente, isso aqui é o meu cafofo. Isso aqui é o meu cubículo. Isso aqui é minha casa. Isso aqui é minha de residência. Isso aqui é, é como vocês quiserem chamar. É, é mais ou menos isso. Então, tipo, aqui meio que tem tudo que eu, te que eu tenho, que eu preciso, que ainda falta, que ainda tem por vir. Mas é basicamente meu isso aqui, entendeu? Então eu vou começar a fazer o que. Eu preciso é, abrir mais esse espaço e fazer isso aqui um lugar a, a, amigável, um tipo um lar de verdade, não tipo um buraco embaixo da terra, né? Porque não importa o lugar que você mora, tendo as suas coisinhas, tendo, sendo do seu jeito, é a sua casa. Então aqui não é ainda não é minha casa. Por isso que eu não chamo de casa, eu chamo de cafofo, de barraco. Porque ainda não dá, mano. Ainda não dá. Eu preciso dar uma clamofada nisso aqui, por porque... quê? O que eu quero fazer? Eu quero fazer uma plantação. De subterrânea. Pelo fato do pessoal tá quebrando lá, eu vou fazer uma plantação subterrânea. E o que, que vai acontecer? Ninguém vai vir e vai quebrar. A não ser que, tipo, se alguém descobrir isso aqui, é porque vocês contaram. E se vocês contaram. Tô muito triste, tô muito triste. Então, eu espero que vocês não contem, porque eu já falei, cada um sabe o, o, o certo, cada um sabe o que é o errado, errado é certo, certo é errado. Não, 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 não é, não é bem assim, não. Errado é errado, certo é certo. E vamos que vamos, mano. Eu só tô abrindo mais esse local porque, tipo, eu vou precisar fazer a minha a minha plantaçãozinha aqui. Só que eu meio que basicamente ainda não sei ao certo como funciona. Eu não sei se tem um, tem que ter uma luz Pra, pra essa picorne nascer, eu não sei como é que é. Eu não sei como é que são. Então, é, não faço a mínima ideia. Como é que é esse negócio. Mas é, eu acho que precisa de uma luzinha. Eu não sei como é que eu vou fazer pra, tipo... Na verdade, se eu não me engano, se colocar tocha, a tocha já funciona como isso. Mas eu tenho que fazer meus estudos, eu tenho que fazer os meus testes. Só que eu preciso primeiro dar essa limpada, fazer essas coisas aqui que eu acho que vocês não estão afim de ver, né? Porque eu vou ter que pegar pedra, vou ter que fazer as coisas. E vou camuflar com pedra normal aqui em cima, para ficar bonito. Então, né, vai dar aquela demoradinha. É melhor eu já voltar com tudo pronto. Ai, ai. Finalmente um lugar que eu posso chamar de cafofo de abrigo. Eu acho que ficou a minha cara. A única coisa que tá me incomodando é o Joãozinho aqui. Calma aí, como é que eu vou quebrar o João, nossa, consegui quebrar o Joãozinho. Deu um pouquinho de trabalho, mas eu consegui. Bota aqui tudo aqui. Cadê o peitoral? Ah, tá aqui. Pronto, mano. O Joãozinho tá no lugar mais bonito agora. Beleza. Eu deixei isso aqui, mano, de um jeito bem diferente que eu gostei da combinação que tá. E aqui, no caso, seria a minha plantação de apicórnio. Só que para isso eu ainda preciso fazer uma coisa. Eu preciso fazer isso aqui. Exatamente. Eu preciso fazer isso. Calma aí. É... Será que aqui. Não, eu tenho que fazer aqui. Tem que começar já a fazer aqui. E eu acho que daí já fica de boas. Ou eu subo mais. Hum, eu acho que é bom subir mais, né? Porque a gente nunca sabe. Então eu já vou colocar a terra aqui, calma aí, deixa eu fazer mais disso aqui. Perfeito. Para quem não sabe, eu tô fazendo isso aqui. Que é pra poder subir nas apicorns depois que elas estiverem maior. Porque é o seguinte, elas vão crescer é, depois do tamanho delas, é claro. Porque, tipo, cresce e, e, é, e é isso aí. Eu basicamente eu fiz uma conta aqui que eu acho que é boa. Porque é o seguinte: Como que funciona esse negócio aqui da Apricórnio? Da, da Aqui, é... para fazer uma Ultra Ball eu preciso de duas da preta e uma da amarela. Eu preciso de duas pretas e uma amarela. Então, tipo, eu fiz já esse sistema para quê? Para deixar. É... Como eu posso dizer, o um negócio mais certinho. Então, tipo, é, se eu precisar de um pack de Ultra Ball, vai sair um pack certinho aqui se eu colher todas de uma vez bonitinho, entendeu? Aí é que tá. Você deve estar tá se perguntando: nossa, João, aqui embaixo da terra não vai crescer. Mas vocês já estão vendo que tá crescendo por um motivo: a tocha ela transmite luz. E a apricorne para crescer é como se fosse uma vegetação normal do próprio Minecraft precisa de luz para crescer, então a tocha é a minha fonte de luz, é o que vai gerar a luz aqui para as apricórias estar crescendo. Tá meio bugadinha assim, tá, mas é porque elas estão acabando de crescer. Então, tipo, eu lotei isso aqui de tocha para que as apricornes cresçam, mano. E tá crescendo muito. Só que aí é que tá. Eu tenho pouca Capricórnio, eu tenho tipo hum, quase nada. Eu deveria ficar lá. Tentando pegar a apricorne, por quê? Porque no último vídeo vocês viram a aflição que foi pra eu conseguir pegar o um metang. E eu não consegui pegar o um metang. Eu gastei Pokébola, eu gastei ultra ball e eu não consegui nada. Eu sei que um dos únicos treinadores aqui que tem esse, essas apricornes plantadas é o Prozidoo. Que foi daí que eu tirei a minha ideia de fazer esse sistema. Só que é que tá... O Prozidoo não, não é um negócio grande, é um negócio pequeno. Que tipo, não dá apricorne quase nada. E se eu não me... Eita, não é, calma aí, se eu não me engano a casa Eita, não é. tem gente ali Mano, os caras, ah, os caras estão ali conversando Calma aí, será que se eu passar por trás aqui Alguém vai perceber alguma coisa? Acho que não, acho que não, passei aqui ninguém falou nada Eu queria aqui, será que tem apricorne? <laughs> tem apricorne, mano <laughs> Deixa eu pegar isso aqui, porque eu preciso de apricorne Eu preciso de, mano, ele tem Pouca amarela, pouca, ele plantou mais Preta, não pode ser assim, tem que ter mais Tem que ter mais, calma aí, será que alguém Viu fazendo alguma coisa? Eu acho que não, eu acho que não. Eu vou passar reto e eu vou lá nos treinadores lá, porque eu preciso de mais aprecorne. Eu preciso de, de muito, principalmente a amarela. A amarela, hum, se eu não me engano, é o treinador da direita, que vai ser o que eu vou tentar focar mais, que é o que tem o jogo, tem o que é o que tem as coisas. Nossa, eu ainda tenho muita coisa para fazer aqui. Eu ainda tenho que terminar essa minha lojinha. Que vai ser muito boa. Mas por enquanto não dá pra fazer isso. A gente vai lutando aqui com os nossos treinadores. Se esse negócio puder aqui, que eu vou trocar agora e vai poder ir pronto. Vamos lá, vamos ver se o Joution. Mano, eu não sei por que um Jolteon que dá ataque de, de elétrico consegue matar um Tiranitar, mano. Executor. Nossa, por que? Por que, mano? Você é psíquico. Não é para dar dano, mano. eu Sério, eu não entendo esses Pokémon, velho. Não entendo. Esses Pokémon é meio maluco da cabeça. Deveria ter jogado Blaziken, porque o Blaziken dá um Blaze Kick ali e acabou. Mas não joguei o Blaziken. Vamos com a agora, dar o psych. Meu intuito é só conseguir a Piccorn. Não, não tô ligando muito pxp XP agora que o meu Pokémon vai ganhar, quanto de level, quanto de coisa. Então, tipo, não tô ligando muito. Só tô ligando se ele vai. Se ele vai me dar a Que no caso deu agora, mano. Mas o tempo que leva pra pegar isso aqui é um tempo. Nossa, é um tempo que. Olha! Eu vou contar pra vocês, mano. Eu vou, eu vou, eu vou contar pra vocês. Tanto que nesse tempo a gente pode até trocar uma ideia. Tipo, se eu fizer uma pergunta aí pra vocês. É... Vamos, vamos fazer o seguinte, vamos ver quantos comentários a gente consegue trazer aqui no vídeo. Aí você me pergunta, como assim, João, quantos comentários a gente consegue fazer, trazer aqui no vídeo? É o seguinte. Se você tá vendo esse vídeo pelo celular, você vai comentar. Vamos, vamos ver uma, uma coisa bem bem babaca. Comenta. Hum, açaí. Comenta açaí. Eu sei que muita gente gosta, tem gente que não gosta, mas se você tá vendo esse vídeo pelo celular, comenta açaí e se você tá vendo pelo PC você comenta chocolate daí eu vou ter em média vou saber quantas pessoas estão vendo pelo PC quantas estão vendo pelo celular e é muito bom isso aí é muito bom para saber porque eu acho que a maioria é tudo pelo celular então tipo é, é mais ou menos isso então vamos continuar aqui pegando as nossas apricornes que mano vai precisar de Capricornes pra caramba aquelas que tá lá já poderia crescer tipo ficar gigantesca e eu vi o pé de alguém aqui tem alguém aqui isso não é bom isso não é bom Com... Manda mais pessoal aparecer aqui, pior Porque eu não quero dividir meus treinadores, não E aí? E aí? Você não vai matar, não, né, amigo? Não, ainda bem, vai embora com essa sua espada eu deveria fazer uma armadura Porque eu tô vendo que vai ficar perigoso isso aqui, mano Os caras tão ficando armados Por que, que os caras tão ficando armados? Não é pra ficar armado não, é... não tô gostando, não tô gostando E eu queria também entender por que que Esse boss desse, desse um consegue dar Consegue dar dano, hit kill Num... No... Não um tiranitar, eu só queria entender isso, né? O tiranitar é pedra, não era pra, pra descer desse jeito. Então, mano, só tacar um negócio de fogo aqui nesses insetos. Que funciona tudo. Será com o que, que Ataque dá dano no Gengar? Não dá, não. Não dá. É óbvio que não dá. Então já vamos trocar o Renículos pra dar aqueles ataques psíquicos aqui no Gengar. Porque vai dar muito dano. Isso é bom. A gente mata rápido aqui. Enquanto isso, nossos Pokémon vão um pano, mano. Mas é sério, é sério, é sério. Eu acho que isso tudo vai valer muito a pena. Vai valer imensamente a pena. Porque é o seguinte, como eu falei. O Pokémon que eu tentei pegar é o Metang. Ele não é um Pokémon lendário, mas eu sei que, tipo, ele... Se eu não me engano, o pessoal considera ele como se fosse semi-lendário. Alguma coisa do gênero. E, mano, eu tô vendo esses templos aqui, eu tô me assustando, velho. Tá começando a brotar templo, velho. Por que tá brotando tanto templo assim do nada? Meio esquisito isso aí. Mas eu vou vir aqui nos meus baús, nas minhas coisas, porque eu lembro que eu tinha deixado algumas coisas que podem ser boas. ou O pessoal andou... Hum, alguém andou olhando aqui e pegou o que, que interessava não hum, Tem silk touch Nisso aqui, velho, não tem, mas tem Protection, protection a gente pode colocar Na nossa armadura para não ficar morrendo pra esses filha da mãe Mas eu não quero Não quero aquilo ali é, eu quero me preocupar Mais com a minha plantação E, mano, sete apricorns Sete apricorns, para ser bem sincero, é muito pouco é pouquíssima pricorne ainda mais amarela. Eu precisava de, de muita. É, as pretas não importam tanto, porque é que nem eu falei, funciona como se fosse a lei da multiplicação ali. É, o negócio vai multiplicando, o outro vai multiplicando, multiplicando, multiplicando. Vocês estão vendo aqui que preto aqui tá fácil de pegar. Então, tipo, eu venho aqui pego. E será que tem algumas aqui? Porque depois eu devolvo, né? Se tiver algumas aqui, eu pego e devolvo pra ele não tem problema nenhum. Mas eu acredito que ele deve estar tá sofrendo com esse problema. Porque a, a amarela é a que mais. Mano, é que mais precisa ele não tem muito ali. <laughs> não tem muito ali. Ele conseguiu re reproduzir muito da preta. Mas a cada, tipo, uma amarela você precisa de duas pretas. Então a conta que ele fez ali é meio errada. Tipo, ele pegou... O, três pretas para cada uma amarela então vai ficar perdendo tempo ali à toa vamos ver se alguma já cresceu aqui vamos ver se tipo já tem alguma crescida mano já tem preta crescida mas amarela que é bom nada eu preciso da, da amarela Nossa faltou uma uma foi quase na conta mano na conta vamos lá aqui beleza mano beleza acho que tá tudo conforme eu, o, o que eu quero minha plantação subterrânea, Quase concluída aí. Só falta algumas apricórias. Eita, nós, eu coloquei no lugar errado. Eu fui um pouquinho por. Ah, mano, eu não acredito que eu fiz isso, velho. Eu não acredito que eu fiz isso. E o ruim dessas apricórias é que elas meio que bugam. Então, por isso que eu fiz esse caminho aqui. Porque eu já subo aqui, venho aqui e pronto. Pronto. Tô subido. Tô subido. Mas eu acho que ainda vai ter que colocar mais um degrauzinho aqui. Aí consegue subir de boa. Mas é. Tá certo, eu acho. que Agora tá certo. E, <laughs> mano, sério. Tá muito bonito isso aqui tá muito linda essa plantação tá sério tá muito bonito isso aqui tá tá, tá, tá show de bola tá, tá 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 show mano tá tá lindo tá lindo tá lindo eu só precisava conquistar mais apicorns para colocar nisso aqui eu acho que eu vou tentar fazer isso né Antes que alguém pergunte por que, que aqueles dois ali estão rodando, é porque é o seguinte: eles estão fazendo uns negócios aqui pros, pro... pros Pokémon deles procriarem. Eu acho que eles estão tentando melhorar os pokémons dele. Aí aquilo ali serve para chocar o ovo, porque toda vez que você consegue um ovinho, você tem que ficar chocando. Eu posso fazer isso em um outro vídeo explicando melhor. Isso fica a critério de vocês também. Mas é o seguinte: ó, tá aqui minha plantação. Eu quero ver como é que tá, porque eu fiquei bastante tempo. <laughs> Que bonito, já cresceu muito da amarela. Que coisa mais linda, meu coração. Nossa, talvez dá para terminar de. Tipo, calma aí, que falta um aqui no final. E aqui eu tenho que sair puxando tudo. Será que vai dar? Faltou um pouquinho, faltou só um pouquinho. Faltou um, um tiquezinho. Vamos lá, vamos terminar de colocar isso aqui, mano, porque eu quero ver essa plantação tinino de bonita. Vai lá, falta um pouco, aqui. nossa, mano. Falta só um pouquinho para terminar tudo. Eu acho que o preto aqui, eu acho que já deve ter o suficiente. Mas o amarelo não. Vamos ver. Já foi, mano. Já foi, caramba, velho. Que foda! Que foda, mano. Que foda na moral, na moral. Eu acho que ninguém vai vir aqui roubar a gente. Eu precisava encontrar Onde ontem madeira aqui. Pronto, tem aqui. Então só vim aqui Tampo, ninguém vai ver nada. João não tem plantação? Que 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 João tem plantação? João não tem plantação nada, fi. É tudo escondido. Quero ver alguém quebrar minha plantação agora. E faltava só três unicórninhos amarela, mano. Três da Mano, eu não sei, eu não sei vocês. <laughs> Mas eu tenho um tique, eu não consigo deixar uma coisa incompleta. O que nem é o negócio da lojinha. A lojinha já tá me dando agonia de ter deixado desse jeito. Por quê? Porque, mano, eu não gosto de começar uma coisa e parar. Eu sou daquele tipo de pessoa. Mano, vocês vão entender o nível da gravidade que é. Eu às vezes deixo de comer pra terminar alguma coisa que eu comecei. Porque é desse jeito, mano. Eu não paro enquanto eu não termino. Aqui provavelmente. Sério que não tem apicórnio? Cresce? Mano, eu tô. Eu... Eu só não quebro porque é falta de sacanagem né mano, a apricorne cresce ali, não tem problema. eu até tentaria fazer uma plantação ali fora, tipo ah, quem quiser ali pode pegar, a apricorne cresce, é sem problema, sem trabalho, não tem dor de cabeça, fica ali qualquer um chega ali, opa, você é amigo de todo mundo, sabe? mas que nem eu tentei já uma vez e vocês viram o que, é que aconteceu Quebraram, quebraram. Imagina se eu tenho uma plantação dessa. Tipo, os caras vão pegar tudo e ainda vão quebrar. Eu não sei quem foi, eu queria muito saber quem foi. Não que eu vá fazer alguma coisa, mas sim que eu queria perguntar por que que a pessoa fez isso. Qual que foi o motivo? Tipo, ela se sentiu feliz fazendo isso? Pelo menos saber alguma coisa assim, entendeu? Perguntar qual que é a alegria da pessoa em fazer isso. Mas agora eu consegui. Pronto, minhas apricórias. Tá bonito agora, tá bonito, tá do jeito que eu queria. <laughs> tá lindo. Ai, ai, mano, eu sou meio retardado Mas, enfim, galera Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado Deixa aquele like pela nossa plantação aqui Mano, se você não é inscrito, se inscreva Manda esse vídeo pra um amigo E não se esqueça de me seguir nas redes sociais Vamos fazer um joguinho agora? Eu quero ver você mandar Aproveita que você tá no celular aí, comentou Manda esse vídeo pra mais um amigo, não custa nada Só clicar em compartilhar e mandar Mas, enfim, galera, eu vou indo nessa, um abraço do João Até a próxima e fui!